Habemus Papam. Temos um novo Papa. Habemus Papam. Com estas palavras, começa em 1978 um dos maiores pontificados da história da Igreja Católica Romana. Pela segunda vez em apenas 2 meses, o Colégio dos Cardeais escolheu um novo líder. O seu nome, Karol Joseph Wojtyla, Papa João Paulo II. Ele tinha 58 anos quando se tornou o 264º Papa. Sia lodato Jesus Cristo. A sua nomeação foi uma sensação. O primeiro Papa que não era italiano em 455 anos. O primeiro eslavo e o primeiro de um país comunista. O Papa João Paulo II, como nenhum outro, é, sem dúvida alguma, uma das figuras com maior influência e também das mais polêmicas. Construiu pontes entre nações, culturas e religiões como nenhum Papa antes dele. Há que observar cuidadosamente o seu legado para compreender como este Papa redefiniu o papel da Igreja Católica no mundo. Karol Joseph Wojtyla nasceu em 18 de maio de 1920 em Wałdziewice, Polônia, filho de um oficial do exército polaco e um antigo professor de escola. Karol era um menino ambicioso. Com 10 anos, começou a aprender alemão, com 13, latim e com 14, grego. Quando se tornou pontífice, falava 8 idiomas. Habilidade que o ajudou na interação com as pessoas ao longo da sua vida. Foi apenas coincidência ou destino que o local onde nasceu Karol Wojtyla era somente a 1 quadra da igreja local, uma estrada que cruzou pela primeira vez em 20 de junho de 1920, quando o levaram para batizar, e um caminho que seguiria o resto de sua vida. Hoje, o local onde nasceu Karol é um museu visitado por milhares de pessoas de todo o mundo todos os anos. Olhando para uma das paredes do quarto onde o bebê Karol nasceu, temos as fotos de sua mãe e de seu pai. Em todo o edifício, as paredes são cobertas com centenas de fotografias que documentam cada estágio da vida de um homem que tocou muita gente e cuja memória permanecerá em nossos corações para sempre. Seus amigos recordam Karol Wojtyla como um homem inteligente, amigável e sociável. Quando não se escondia nos estudos de livros, que era a maioria das vezes, gostava de jogar futebol, esquiar, caiaque, natação e caminhada. Sua paixão pelo ar livre não o deixou até o fim de sua vida e é uma testemunha da profunda conexão que este homem sente pela natureza e Deus. Em 1938, deixa Wałdziewice e registra-se na Universidade de Cracóvia para estudar filologia polaca. Viveu numa casa que pertencia à família da sua mãe, Kaczorowski. Karol sempre se interessou pela literatura e por um tempo pensou mesmo em ser um ator profissional. Quando ainda na escola em Wałdziewice, participou do teatro da escola e foi protagonista de diversas peças teatrais. No dia 1 de setembro de 1939, o exército alemão invadiu a Polônia.
Somente 27 dias mais tarde, a Polônia se rendeu. Os alemães fecharam todas as universidades e tentaram impor o uso do alemão como a língua oficial. Em 6 de novembro, os professores de uma universidade que tinham tentado manter a instituição aberta foram deportados pelos nazistas. Assim, os estudos sagrados da filologia polaca terminaram após somente um ano. Durante a ocupação nazista, se proibiram todos os programas culturais. Karol Wojtyla, que sempre havia sentido paixão pelas belas artes, participou do teatro clandestino, escrevendo obras e produzindo representações secretas. Sentiu cada vez mais forte o chamado do que deveria ser a missão de sua vida. Em 1942, um ano após a morte do seu pai, e quando a guerra ainda acontecia, Karol Wojtyla começou a estudar teologia. Tinha somente 21 anos de idade quando decidiu que queria ser padre. Os nazistas não permitiam o treinamento de novos padres. Assim, Wojtyla teve que levar seus estudos em segredo. Manteve seu trabalho como cortador de pedra. Como o seu trabalho era muito duro, a gerência, para ajudá-lo, transferiu-o para a fábrica. Uma placa de bronze na parede do edifício principal é um lembrete silencioso destes dias escuros. Os arcebispos de Géa tinham montado um seminário secreto e, em 1944, foi dado a Karol um quarto no palácio do arcebispo de Cracóvia. Aqui, estudou escondido até que a guerra terminou em 1945. No ano seguinte, no dia 1 de novembro de 1946, Karol Wojtyla foi ordenado padre. O comunismo soviético tinha escrito em banners: libertação do homem da opressão e do escravagismo. Mas quem quer que fosse para o poder apenas estabelecia outra ditadura. Para Karol, que tinha trabalhado no comunismo polaco como padre e mais tarde bispo, o conflito entre os ideais comunistas e a forma de como colocá-los em prática foi um fator determinante na sua vida. Em 1940, ainda interessado em teatro, ele leva este conflito para uma peça, comparando as respostas do marxismo e do cristianismo. Nesta peça, aparecia um agitador político cuja personagem era inspirado em Lenin. As coisas diferentes. Que você tem direitos, direitos humanos, mas você tem esses direitos negados. Quem nega esses direitos? Quem? Não tem uma só pessoa. Terá que expor grupos de pessoas, um por um. Este antagonismo é também baseado em outra personagem histórica, Adam Smelowski, um artista polaco que sempre defendeu os pobres. Os marxistas queriam levar o trabalhador à liberdade através de uma revolução. Os seus oponentes pregavam que um cristão tem que ver Cristo em todos os seres humanos e que só a misericórdia de Jesus Cristo pode levar à verdadeira liberdade. Os seus esforços incansáveis em mudar o sistema político, que a história mostrou que falhou, tentativa após tentativa, influenciaram mais tarde os acontecimentos mundiais do homem. Sem dúvida alguma, o Papa João Paulo II teve um papel importante no processo que levou à fundação do Sindicato Livre Solidariedade, que foi a base de transição na Polônia de um regime comunista para uma democracia. Os acontecimentos na Polônia levariam à queda do Muro de Berlim em dezembro de 1989 e está intimamente ligado à queda do Império Soviético. A Igreja Católica na América do Sul não demonstrou a mesma união que na Polônia no que se refere à luta política, opressão e exploração econômica. O Papa defendeu que a Igreja tem que tomar partido pelos pobres, quando ele visitou o túmulo do arcebispo Romero, que pagou com a vida a sua luta pelos direitos humanos.
com atitudes alegres e rodeado de centenas de pessoas, às vezes até milhares, que vinham para ouvir esta mensagem. Diferente da Polônia, a igreja na América Latina dividiu-se. Uma parte defendia a violência do governo, a outra parte defendia a violência dos revolucionistas. O Papa expressou solidariedade com os pobres, mas exigiu a não violência e a lealdade em Roma. Nem os distúrbios, nem ameaças de bomba o impediram de levar esta mensagem de esperança, mostrando seu apoio a todas as pessoas que estavam esperando por ele. Não temais, não tenham medo em crer e confessar que creem, mesmo quando o mundo ao vosso redor seja hostil e desconheça o Evangelho. Chegada noutro continente do terceiro mundo. As diversas viagens que João Paulo II realizou para levar a sua mensagem às pessoas o levou à África. Tal como em todos os lugares que ele vá, multidões de pessoas amontoam-se para o receber. Secas devastadoras, fome e doenças, pobreza e guerras tribais têm devastado o continente africano. Não deveríamos esperar a seca devastadora e horrorosa. Não deveríamos esperar pela morte causada pelo sol. Não deveríamos permitir que o futuro do povo africano continue sob a ameaça. O Papa sempre falou contra a injustiça e a violação dos direitos humanos. Uma das suas prioridades tem sido reconhecer e admitir os erros passados. Em 1992, ele visitou a Casa dos Escravos em Gori, uma pequena ilha da costa do Senegal. Daqui, foram transportados cerca de 15 milhões de africanos como escravos para a América. Deste refúgio africano de desespero, invocamos o perdão dos fiéis. Rezamos para que no futuro, os discípulos de Cristo demonstrem fé nos mandamentos de amor e irmandade. Porque eu vivi num país que teve que lutar por sua independência e liberdade. Um país que esteve sujeito à agressividade dos países vizinhos. Posso identificar-me com o sofrimento dos países do terceiro mundo, que também estão sujeitos a um tipo de dependência, a dependência econômica. Eu vivi a exploração e eu tenho compromisso assumido com o lado dos pobres, abandonados, os oprimidos, segregados e dos indefesos. Os mineiros de Catai querem que coloque o capacete e seja um de nós, disse um trabalhador de Catavi. Ajude-nos a lutar pela abertura de nossa mina, Santo Padre. Esta carta é de comunidades carentes no Catai, Santo Padre. Nós cremos em Deus. As nossas vidas estão cheias de medo, desespero e dor, mas cheia de fé e esperança, porque cremos em Deus.
O caminho da igreja deve conduzir as pessoas. Esta é uma das diretrizes deste Papa. O homem não pode viver sem amor. Não pode encontrar a si mesmo e a sua vida não terá sentido se não experimentar o amor, se não recebe o amor, se o amor não encontrar um lugar no seu interior. Se não participar do amor com todo o seu coração. Este Papa, que sempre e onde quer que vá, ajudou os enfermos e carentes, conheceu ele próprio a dor. Aconteceu a 13 de maio de 1981, na Praça de São Pedro, no percurso para a audiência pública semanal, que decorria como hábito todas as quartas-feiras. Enquanto o Papa se deslocava pela praça num veículo conversível, que se deslocava muito lentamente, tornou-se alvo de uma tentativa de assassinato a sangue frio. O terrorista turco de 23 anos, Mehmet Ali Ağa, fez vários disparos contra o pontífice. Diante dos olhos de 20 mil pessoas aterrorizadas, que se juntaram para presenciar o evento, três balas atingiram João Paulo II. Uma delas quase atingiu a artéria abdominal. Os médicos conseguiram salvar a sua vida por meio de uma cirurgia de 6 horas. Mas o Papa teve de permanecer hospitalizado por 55 dias. Mas mesmo depois da sua recuperação, nunca mais voltou a ter o seu porte atlético. O Papa João Paulo II deu um sinal de perdão a este homem em 1983, quando o visitou na prisão. Ele manteve sempre segredo sobre a conversa tida neste encontro. Só o que nasce nos campos da reconciliação dará fruto. Este Papa não estava só disposto a perdoar, mas a pedir o perdão. Seu histórico mea-culpa do Papa no Ano Santo de 2000 revelou uma igreja diferente. Uma igreja disposta a admitir os seus erros e a invocar o perdão dos outros. A igreja que admitiu o seu erro e o destratamento de gente, como o matemático do século XVI, Galileu Galilei, cujas descobertas sobre o universo não foram aceitas pela igreja durante séculos. Ou o teólogo boêmio Ian Hus, que foi queimado na fogueira em 1415 por suas críticas à igreja. Uma das coisas que caracteriza o Papa João Paulo II é a sua relação com os jovens. Mesmo depois da institucionalização do Dia Mundial da Juventude em 1983 em Roma, continuou sempre a busca por jovens em todo o mundo. Em setembro de 1987, em Santiago, a capital do Chile, falou com uma multidão de jovens, sugerindo-lhes o caminho certo a seguir, encorajando-os a viver o Evangelho e, num espírito de evangelização, a aproximarem-se dos semelhantes.
Temos de escolher uma nova vida em Jesus Cristo. Ele é vida, Ele é a verdade, Ele é o caminho a seguir. Em 1991, convidou jovens de todo o mundo em Częstochowa para o Santuário da Virgem Negra. Desde a queda do Muro de Berlim, apenas 2 anos antes deste evento, jovens provenientes de numerosos países da Europa estavam agora aptos a juntar-se a ele pela primeira vez. Em 1995, ele celebrou o 10º aniversário do Dia Mundial da Juventude em Manila. 3 milhões de pessoas juntaram-se para este evento, causando o caos no centro da cidade. As autoridades filipinas tentaram encorajar as pessoas a permanecer em casa, mas com muito pouco sucesso. O Papa João Paulo II sempre teve um grande gosto por artes. Ele acredita que aqueles que são abençoados pela estrela divina de um talento artístico, quer seja um escultor, um pintor, poeta ou escritor, arquiteto, ator ou músico, são obrigados a não dispersar o seu talento e pô-lo ao serviço de Deus. Queria aproveitar esta ocasião e apresentar-vos votos pelas festividades de Natal que se aproximam. Através da televisão, dou os meus votos calorosos àqueles que se juntaram para esta manifestação e aos quais eu dou uma bênção apostólica especial. E com muito prazer, estendo a todos os queridos e todos aqueles que por televisão se juntaram para participarem neste evento de grande interesse musical. Feliz Natal! Alleluia! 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 Alleluia!
O Papa João Paulo II tem uma reputação de ser o Papa viajante. Ele dedicou o seu pontificado à peregrinação às pessoas. Hoje é difícil imaginar que no passado os líderes da Igreja Católica tenham vivido em grandiosos palácios e viajado em nobres palanques. Durante o seu pontificado, João Paulo II passou mais de 800 dias viajando. Ele fez mais de 240 viagens que o levaram a mais de 1000 cidades em 6 continentes. A distância que ele viajou para dar a sua mensagem ao mundo, 1,2 milhões de quilômetros, o que significa 3,2 vezes a distância entre a Terra e a Lua. Mas para o Papa viajante, nenhum lugar é distante demais, nenhum oceano, nem rio profundo, no que se refere a entregar a mensagem de Deus para o mundo. Usando qualquer tipo de transporte, expondo-se a ameaças, perigos, ele é verdadeiramente o Papa do povo. Papa João Paulo II canonizou e beatificou mais pessoas durante o seu pontificado que qualquer outro papa em 2000 anos antes dele, sempre dirigido pelo desejo de mostrar a presença de Deus. A divina misericórdia é uma das ideias que guiaram João Paulo II. Ele seguiu místicas modernas, tais como a irmã Faustina Kowalska, a quem canonizou no ano 2000, e professoras tais como Teresa von Ávila. Santos não são seres super-humanos. Eles são pecadores que confiaram em Deus. Quem acreditar em Deus será salvo. Um dos objetivos principais do pontificado do Papa João Paulo II foi o diálogo ecumênico. Ele sempre se entristeceu pelo fato da Igreja não ter conseguido entrar o terceiro milênio em união. No seu ponto de vista, a divisão da Igreja contrariou tudo o que Jesus constituiu. O diálogo ecumênico é um assunto que está muito ligado ao meu coração, porque eu venho de um país que, embora tenha uma reputação predominantemente católica, abraçou fortemente tradições ecumênicas. No decurso dos seus 1000 anos de história, a Polônia foi um país de várias nacionalidades
e de muitas confissões cristãs e não cristãs. Esta tradição, que vive até hoje, vem da mentalidade aberta do povo polaco, que pensa diferente, fala um idioma diferente e dedica-se ao mesmo Deus, com orações e celebrações diferentes. Um dos capítulos mais negros da história, e até hoje uma ferida por sarar, é a relação entre a Igreja e o judaísmo. Não antes do Segundo Concílio Vaticano em 1965, é que a Igreja terminou a condenação teológica dos judeus. Mais de 2.000 bispos de todo o mundo estiveram reunidos em Roma nesta época. Karol Wetley, que era o arcebispo residente nomeado de Cracóvia um ano antes, foi um deles. Ele ajudou a criar este conselho. O Papa João Paulo II, que presenciou o terror do regime nazista na sua Polônia, onde milhões de judeus morreram em campos de concentração, fez do diálogo e da reconciliação com os judeus um dos objetivos principais do seu pontificado. Em 1986, ele foi o primeiro papa a visitar uma sinagoga judaica. Nesta ocasião, ele saudou os judeus como antigos irmãos em fé, uma pausa nas relações católicas e judaicas. A Igreja condena toda e qualquer perseguição, ameaças, manifestações antissemitas que tenham sido dirigidas contra os judeus. Outro marco no relacionamento judeu-cristão: sua peregrinação na Terra Santa no ano do Grande Jubileu 2000. Com confiança e fé, João Paulo II transpôs numerosos obstáculos políticos que apareceram ao longo da sua vida de forma a realizar a missão. Consistentemente, ele levou a paz entre as religiões por meio de comunicação, gestos simbólicos e rezas silenciosas. Ele foi como um peregrino para Jerusalém, de acordo com a tradição judaica, ao Muro das Lamentações. Sem reservas, João Paulo II também se aproximou das religiões monoteístas, o islamismo. O seu pontificado trouxe uma nova dimensão nas relações entre católicos e o mundo islâmico. Contra certos cristãos fundamentalistas, ele deu grande importância a elementos comuns entre judaísmo, cristianismo e islamismo. Um dos eventos principais foi o seu discurso frente aos jovens islâmicos em Casablanca em 1985. Como sempre, João Paulo II emocionou a multidão, não só com a sua presença, mas com a sua mensagem, quando se referiu a Abraão como o pai comum de cristãos, judeus e muçulmanos. Com a sua iniciativa, ele desafiou a tese de choque de culturas e emplacou a unidade para as pessoas que estão dispostas a viver a vida de Deus.
Mas os seus esforços de unidade não pararam por aqui. Em 1986 e 2002, o Papa convidou representantes do mundo religioso para rezar pela paz em Assis. Ele queria levar o poder da reconciliação contra as ameaças do mundo. Paz contra a fome, pobreza e armas. O Papa procurou o diálogo. Sem comprometer as suas posições teológicas, ele encontrou-se com os outros líderes religiosos com abertura e respeito. A Igreja Católica não rejeita o que é verdade e santo nas outras religiões. Não devemos ficar surpresos que Deus permita tantas religiões, mas celebrar os elementos comuns que são refletidos em todos. Encontrar-se com o mundo com tanta abertura requer, por outro lado, uma forte união. O verdadeiro diálogo só existe quando as convicções são construídas sobre bases sólidas. E a missão primária do Papa é servir a Igreja Católica, zelar pela hierarquia global e garantir a pureza do que é ensinado. É o pilar do edifício que tem que aguentar muita tensão. Com seu braço direito, o cardeal Joseph Ratzinger, o Papa tentou fortalecer a identidade da Igreja, lembrando a sua autoridade em todos os pontos disputados. Em 1998, o Papa João Paulo II aceitou um dos muitos convites do presidente Fidel Castro e fez uma visita histórica a Cuba. No aeroporto, foi recebido por Castro, o qual, em honra pelo Papa, trocou o seu uniforme por um terno. Como sempre, uma multidão esperava pelo Papa para lhe dar uma recepção calorosa. Durante a sua visita, o Papa fez vários discursos, nos quais condenou prostituição e a prática do aborto. Ele também tomou posição contra a educação socialista e enfatizou a importância dos valores da família. Em frente ao Palácio da Revolução, João Paulo II pediu a Fidel Castro a anistia a 500 presos políticos. Um mês mais tarde, 300 foram libertados. Em Havana, centro da Revolução Cubana, o Papa fez um discurso no qual condenava o capitalismo, porque no seu ponto de vista ele coloca à frente o mercado antes do interesse das pessoas. E a ideologia marxista que explica muitos dos problemas sociais e relega a religião como um problema pessoal. Quando seu discurso foi recebido com muitas saudações, a resposta do Papa revelou o seu enorme senso de humor. Eu amo o vosso aplauso, porque me dá a oportunidade de descansar.
Não muito depois do Papa João Paulo II ter regressado de Cuba, Madeleine Albright, a secretária de Estado sob a administração Clinton, visitou. Ela anunciou que, em respeito à libertação dos presos de Cuba, os Estados Unidos levantariam algumas das suas sanções feitas a Cuba. Uma outra face do relacionamento do Papa com líderes mundiais. No Vaticano, na audiência papal, as autoridades mundiais tiveram contato com grandes problemas na nossa atualidade. Ele convidaria Bill Clinton e sua mulher Hillary para uma audiência papal. Jacques Chirac, então o primeiro-ministro da França, visitou o Papa em diversas ocasiões. O chanceler Helmut Kohl, da Alemanha. E Fidel Castro, cuja audiência com o Papa foi um evento histórico. Foi naquela ocasião que o Santo Padre aceitou o convite de Fidel Castro para visitar Cuba. Nelson Mandela dá as boas-vindas ao Papa no aeroporto de Joanesburgo, na África do Sul. Vaticano. O Vaticano, um estado do tamanho da metade do shopping de Washington. Um estado que tem a sua própria estação de televisão, sem aeroporto nem estradas, mas a sua população é de quase 1.000 pessoas. À frente do Vaticano, o Papa tem o poder legislativo, executivo e judiciário. Ele é o homem no comando. Por cerca de 3 décadas, tem sido a casa do Papa João Paulo II, a chama que nunca se apagará. Thank you.
Música.